Ó, DJ, esse presente foi o vovô Beto e a vovô Beth que mandou, meu papai e minha mamãe. Aí eles mandaram escrever no seu cartão: querido netinho Jonathan, tenha um feliz Natal e se diverte bastante. Vovó e vovô te ama muito. Venha nos visitar logo, viu? Um grande beijo da vovô Beth e do vovô Beto. Esse. Agora... Eu só queria agradecer, ele só fala obrigado, vovô. Obrigado, vovó e vovô. I knew I would get this. I knew I would. Yeah. I knew it. Vai lá pro pai. Vira você pro pai. Que é isso? Hot Wheels! E ele vai na parede! É mesmo! Ah, ele sabia! Uau, Bill! Olha a parede! Ah, você pode pôr isso na parede! E daí ele faz isso! Que parede você vai colocar agora? Eu não sei ainda! E daí, sabe? Mamãe arruma! Fala, tanque, vovô e vovó! Thank you!